E hoje ele fala da necessidade que nós todos temos de mudar o nosso ponto de vista. Então, se um ser desse nível começa a nos orientar, ele sabe que nós temos que mudar tudo, não é? Porque ninguém está bem. Então, ele diz que nós temos que mudar os nossos pontos de vista. Ele começa assim, a mensagem do dia 20 de setembro: se vocês contemplassem com o coração as necessidades do mundo de uma forma natural, as próprias necessidades se dissolveriam. Veja um santo. As nossas necessidades só são para ser satisfeitas se você está na vida comum. Porque na vida da santidade, as próprias necessidades devem se dissolver. Veja. Então, se vocês contemplassem com o coração as necessidades do mundo de uma certa forma natural, as próprias necessidades se dissolveriam.